O almoço da Associação Sociocultural dos Amigos da Borralha voltou a acontecer e este ano com motivo especial de orgulho. O dia foi celebrado com pompa e circunstância na Borralha. As festividades começaram com missa cantada com o acompanhamento do Grupo Coral de Montalegre. Foi também imortalizado o momento com uma fotografia de família. Uma exibição do Jogo do Pau, o desporto popular pelo Grupo da Corva Freguesia de Salto. O aguardado almoço e encontro na recuperada pensão, sala onde funcionários das minas e seus familiares faziam as suas refeições há algumas décadas atrás, mas que era também local de festas, celebrações e inclusivamente sala de cinema. Muita gente, entre antigos funcionários, familiares e convidados, e muitas histórias e momentos de alegria. Como nos diz Mário Mendes, vice-presidente da associação, e citamos, isto hoje tem um sabor extraordinário. A missa, pelos amigos e sobretudo pelos ex-trabalhadores, ao fim dirigimos-nos para o átrio do novo restaurante, da pensão renovada, e após essa fotografia de família, houve uma exibição do Jogo do Pau, que foi aqui neste local que teve o início a primeira escola de Jogo do Pau cá pela região, onde o atual mestre, o pai, foi um dos alunos aqui neste local. Agora estamos neste novo anfiteatrozinho, que é uma polivalência, e sobretudo para quem aqui está a almoçar, na sua maioria oriundos desta terra, foram passar por aqui como alunos, como filhos de trabalhadores, portanto este refeitório disse-lhes muito, que inclusivamente era aqui neste espaço que se efetuavam inúmeras variedades no decorrer dos anos. Era a passagem de ano, era as festas, era os bailaricos, era o cinema nos anos 40 e tal, era a distribuição dos brinquedos, eram os teatros que levávamos à mão, as maiores variedades, passaram por aqui, normalmente passavam por aqui os melhores artistas portugueses, chegaram a passar as célebres estrelas de Portugal com que vinha Max e companhia, Eugénia Lima e outros tantos, e inúmeros, que agora é impossível recordar. E, portanto, isto hoje tem um sabor extraordinário. O presidente da Câmara de Montalegre, Orlando Alves, também compareceu e lembra que por aqui passaram muitas pessoas e que estar na reconstruída pensão é um momento de orgulho. A Associação dos Amigos das Minas da Borralha mais uma vez promove este encontro anual, onde a gente que aqui fez a sua formação profissional, gente que aqui nasceu, gente que aqui casou, gente que aqui sofreu e viveu também momentos grandiosos, de muita alegria, essa gente que faz a associação e essa gente que, ou parte dela, que hoje aqui está. E estamos aqui, portanto, dando continuidade a reuniões idênticas que em anos anteriores têm acontecido e este ano celebrando ou comemorando a circunstância deste jantar convívio poder ser feito no sítio onde a empresa, há 50, 60 ou 70 anos, teve a preocupação social de criar condições para que os seus funcionários pudessem beneficiar ou usufruir de uma refeição quente. Este espaço onde hoje estamos chama-se a pensão. A pensão não tinha nada, a gerência da pensão era dissociada da empresa, porém o prato do dia era tabelado, o valor do prato do dia não podia exceder aquele montante ou aquela bitola que a empresa considerava ser o preço que um seu operário poderia pagar. E aqui comiam os administrativos, comiam os mineiros, comiam todas as pessoas que estavam ligadas à empresa. Portanto, estamos a celebrar ou a evocar um momento grande da empresa Minas da Borralha, que nasceu
num contexto difícil, num período da nossa história muito difícil, atravessou a Primeira e a Segunda Guerra Mundial, particularmente a Segunda Guerra Mundial, e por parte da empresa, por parte da direção da empresa, houve sempre a consciência de que a empresa, para além de oferecer um salário aos seus operários, que era o salário possível, obviamente, que a cotação do Internacional do Wolframio permitia. Alberto Martins, presidente da Junta de Freguesia de Salto, diz que estar agora aqui, depois de ter sido aluno da escola profissional há 40 anos, é um momento de muita satisfação. É com satisfação que participo neste evento aqui realizado pelos amigos das Minas da Borralha, que organizam este jantar convívio todos os anos e que há anos lutavam para que ele se realizasse aqui nas Minas da Borralha, nesta cantina que também já foi minha, onde eu estive aqui instalado 2 anos, nos anos 72 e 73, quando era aluno aqui do Colégio das Minas da Borralha, da Escola Profissional, e mal eu sabia que passado 40 e tal anos estava aqui na qualidade de Presidente da Junta a inaugurar as obras de restauração e a participar neste evento com toda esta gente que passou por aqui e que de algum modo está ligado ainda às Minas da Borralha e que neste dia gostam de vir aqui à sua terra matar saudades e neste convívio fraterno e amigo eles matam recordações do seu tempo que passaram aqui nas minas e muitos foram, uns na mina, outros nas empresas, outros na cantina, como eu, outros no colégio. Reencontrámos-nos aqui e foi bonito. Fernando Fernandes, um dos impulsionadores desta associação, lembra como tudo começou e fala da alegria de ver a pensão renovada. Tinha aqui uns amigos, uns grandes amigos, e muitos deles estavam em Braga. Eu tornei um amigo e disse-lhe, pá, não és capaz de fazer para aí um almocinho, que eu vou de Lisboa aí mesmo, para almoçar, mas juntámos 20 ou 30 pessoas. Ai, não posso, estou doente, mas está aqui o Armando, que era o Armando Travessa, e que pode fazer isso, ele veio reformado, então olha, dá-me o número de telefone. Telefonou ao Armando e o Armando tratou disso. E apareceu isso, que está há tantos anos já, e eu estou de Lisboa e venho aqui fazer isto todos os anos. Para a próxima virei talvez de muletas ou de cadeira de rodas, mas tenho que cá vir. Estou muito bom por causa disto que eu vi crescer isto. Vi nascer aqui a nossa pensão, escritório, e agora gostei muito de ver isto. Tenho mesmo de dar parabéns, eu não sei quem é que tratou disto, porque eu estou desligado disto, estou em Lisboa, mas está muito bom. Ouvimos também o presidente da associação, Abel Miranda, confirma que Fernando Fernandes foi um dos responsáveis e que a associação é legal e reconhecida, o que ajuda a recolher fundos para estas obras. Houve um amigo que se chama Fernando Fernandes, incutiu-nos, epá, e porque é que vós, como estáis aí mais perto, ensaiai de encontrarmo-nos. Temos uma associação que foi criada em 2004, salvo erro, 2004, que temos a Associação dos Amigos da Borralha, mas até aí já fazíamos os convívios. E depois, quer dizer, houve os associados que se integraram, quer dizer, criamos uma associação e estamos a beneficiar, através dessa associação, tudo isto que está a ver, todos estes trabalhos, foi através da associação. Através da Câmara, concretizou-se isto onde nos encontramos, porque os primeiros anos eram feitos em Braga, no restaurante Abadia d'Este, porque aqui não tínhamos condições, porque no primeiro ano conseguimos juntar perto de 300 pessoas. Luís Pedreira e Aldina Barroso vieram apresentar os seus projetos envolvendo as Minas da Borralha e as suas gentes. O primeiro, um documentário ainda em fase de acabamento, e a segunda, em colaboração com o Ecomuseu Casa do Capitão, na recolha de diversos documentos preservados, envolvendo as atividades nas minas. O trabalho que foi hoje apresentado aqui é um resumo, um bocado daquilo que se tem vindo a fazer, do projeto que está em colaboração com a Associação dos Amigos da Borralha, e que é feito para o Ecomuseu de Barroso, na parte da musealização das Minas da Borralha, e para a Câmara Municipal de Montalegre. Portanto, têm sido recolhidos alguns testemunhos de antigos funcionários das minas, que nos contaram a sua história, aquilo que ainda sabem, aquilo que ainda se lembram, aquilo que lhes contaram. E, juntando tudo isso, o que tentei fazer hoje foi fazer, para celebrar este regresso à pensão, né, onde o local das festas e dos encontros, foi, em meia hora, tentar explicar o que foi a história da Borralha, desde o seu início até
este projeto recente de musealização. Portanto, não é mais do que isso, é um resumo e é um trabalho inacabado, porque ainda há muito mais por recolher. Foi um desafio lançado aos que hoje estiveram aqui presentes. Quem quiser e puder aportar algo mais à história, é bem-vindo e até agradecemos a sua participação. Era levado à fundição? Era a única que havia no país e prática. Uma das drogas. Eu vinha lá abaixo e fomos a trabalhar e vinha eu mais um indivíduo que ainda vivo. Eu vou bem embora, não quero vir. Eu só vi aluno entre por todos os cantos. Ele disse assim: não, pois, cheguei aqui, estava aqui o Rito, perguntou-me para mim qual é o que sabe ler. Eu disse: pois, eu tenho fundo grau, então você vai fazer as cargas e este senhor vai carregar o fundo. Assim foi. Quando o Sr. Jorge chegou às 8 horas, vim-me fazer as cargas sem autorizar e tal, mesmo ao tempo, mas já. Disseram o nome do material, por aqui uns papelinhos e fiz. Pronto. O Sr. Jorge Pereira, que era a arma daquele serviço. Um conjunto de documentos sobre as minas da Borralha, que foram fornecidos pelo Sr. Ilídio. Esses documentos são provenientes da sede das minas da Borralha, na Rua Castilho, em Lisboa. Ora, desses documentos selecionamos alguns, uma importância que abarca desde o social ao económico e à atividade mineira. Vamos apresentar então, em primeiro lugar, um conjunto de documentos que encerram volumes que se designam por copiadores gerais, onde verificamos uma correspondência entre as minas e os vários remetentes das minas, ou seja, vários interesses que as minas tinham em estabelecer contacto. Pronto. Além disso, documentos sociais, desde cartões de trabalhadores, desde, por exemplo, pedidos de emprego, pedidos de demissão, cartas de salários e também documentos ligados à saúde dos próprios trabalhadores. Fora da documentação social, apresentamos alguns mapas correspondentes, por exemplo, à expropriação de terrenos para a própria mina. Proprietários transferiram esses terrenos para a exploração. É um conjunto de documentos que retratam, no fundo, o modo de vida que existia nas minas da Borralha, que no seu conjunto ligam os trabalhadores, a administração da mina e todos os modos de vida que encerravam aqui, portanto, a comunidade das minas da Borralha. Aproveitámos também para registar várias declarações de pessoas que, de uma forma ou outra, sentem ligação a este lugar. Alguns cresceram aqui, outros trabalharam e muitos sentem-se ligados de alguma forma. Fez-me recordar os velhos tempos quando havia aqui a cantina, onde davam a cantina, que davam de comer aos trabalhadores das minas. Por baixo era o escritório, onde é que eu também trabalhei e vinha receber o meu salário ao fim do mês. E fez-me reviver esses tempos, em que quando morava cá e as minas trabalhavam, adorei muito. Tornar a rever esses tempos. É para repetir? É para repetir. Tenho vários amigos da Borralha que já faleceram. Desde Linhareiros, à Corva, Bagulhão e à Reboreda. Desde os pequenos de Salto a toda a gente. Conheço efetivamente famílias sem número, sem par. Ouço o hino da Borralha, choro, porque realmente é um hino ao trabalhador, é um hino ao sacrifício, à labuta e das pessoas que efetivamente fazem parte de uma sociedade esquecida. Sou 062, penso eu. 062, exatamente. Tem as cotas pagas? Tenho as cotas em dia e pronto, que é um evento muito animado, as pessoas são muito
muito simpáticas, muito, recebem muito bem e espero, se Deus quiser, para o ano estar aqui mais uma vez. Uma grande festa, este ano foi melhor até que os anos precedentes. O meu pai trabalhou nas minas de São Domingos, em Austrel, Minas de São Domingos em Austrel, e cantávamos isto no Alentejo. Isto é derivado de uma terra espanhola também de mineiros, do qual nós reproduzimos, e estes cantares que aqui foram cantados dos mineiros é puro coração alentejano. O Alentejo é que lhe dá esta tonalidade e esta referência aos cantares dos mineiros. E como tal, é a primeira vez que venho aqui à Borralha, pela primeira vez, sou alentejano puro, conheci um senhor chamado Carlos Santinha, aqui do Salto, que está aqui ao meu lado, e os motivos por que estou aqui. Comi muito bem nesta terra, bebi muito melhor, e do qual levo o melhor prazer da maneira que fui-me recebido por esta gente desta terra. Muito obrigado. É a primeira vez que eu estou nesta festa lindíssima, que evoca, portanto, a exploração do wolframio aqui na zona da Borralha, e que se reveste, tem-se revestido esta festa de um autêntico regresso às origens. Quer dizer, nós tivemos a oportunidade de reencontrar aqui grande parte de pessoas que trabalharam aqui, com o seu saudosismo, com as suas canções, com as suas letras, as suas histórias, nos presentearam com uma belíssima tarde que honra Salto e a grande terra da Borralha. Um retorno à infância que eu passei nesta terra, muito ligada a todos estes lugares, inclusivamente a este onde nos encontramos agora, muito ligada a estas pessoas, muitas das quais conheço e gostei de reencontrar, e enfim, sinto-me realmente muito feliz com esta ocasião. O responsável técnico pela recuperação deste espaço explicou-nos em que consiste este programa de recuperação e as características de um projeto como este. A reconstrução deste edifício ocorre no contexto de um projeto global de recuperação da Câmara, dentro do qual estão uma série de edifícios que estão a ser recuperados e tratados para permitir a utilização e musealização deles. O caso deste edifício é mais importante em certo aspecto que os outros pela valência que ele tinha, que era, por um lado, o espólio que ele tem, que é todo o arquivo das minas a partir de uma determinada altura. Por outro lado, por constituir também um centro social importante, que como era o edifício da pensão, que serviu durante muitos anos, serviu de refeitório, e que se procurou agora enquadrar no convívio que anualmente faz a Associação dos Amigos da Borralha, procurou tirar-se partido dele e juntar as pessoas de modo a que eles se revissem, se conseguissem finalmente rever no projeto na sua globalidade. Tiveram-se aqui em conta de muitos aspectos arquitetónicos, foram adaptados, nomeadamente a cobertura, que é um edifício em certo aspecto sumptuoso em termos de alguma arquitetura industrial e de engenharia que tem. Procuraram-se preservar alguns elementos, de modo a transformar o edifício do melhor modo, que servisse de polo de indicador de outro tipo de recuperações que se fariam, nomeadamente algumas recuperações que já estão feitas, outras estão em curso, como é o caso dos compressores, como é o caso do conjunto edificado do Grupo D, como é o caso da fundição e de muitos outros edifícios que se pensa que serão reconstruídos. Para o final, as garantias de continuidade desta atividade, deste encontro dos amigos das Minas da Borralha, com um especial sublinhado no valor que estas obras de recuperação aportam às pessoas, mas também à região. Uma vez que conseguimos este restauro desta pensão, que eu conheço desde miudito e tudo, que isto depois estava em condições lamentáveis, e como restauraram, agora, futuramente será sempre aqui, a não ser que eu estou a falar por mim, mas futuramente será sempre aqui. E em princípio é sempre no primeiro sábado de julho. É uma iniciativa que dá continuidade e que se realiza sempre no primeiro sábado do mês de julho de todos os anos.
vamos continuar. Se continuávamos até aqui que não tínhamos estas condições, este ano com esta magnífica sala, com estas magníficas condições, nós vamos dar continuação a isto, os amigos da Borralha vão dar e terão todo o apoio de, quer da Câmara Municipal, quer da Junta de Freguesia de Salto, da qual é o seu Presidente. Hoje aconteceu aqui o primeiro encontro, que era o 14º, salvo erro, o 14º, o convívio dos amigos da Borralha, e percebeu-se a diferença relativamente aos outros encontros. Há muito mais afluência, as pessoas sentem-se melhor, sentem-se no seu lugar. Esperemos que seja o primeiro de muitos, porque este é o sítio mais indicado para que as pessoas se revejam neste projeto. Este encontro faz todo sentido, este encontro é para continuar, é para ser cada vez mais melhorado. Daqui temos também, neste espaço onde a autarquia tem, de Montalegre, a Câmara de Montalegre tem feito intervenções e tem suportado financeiramente todas estas despesas, daqui sai também, ou tem que sair também, algo que nos mobilize a todos, que é a consciencialização de que à volta de tudo isto, ou melhor, tudo isto só faz sentido porque isto nasce a partir de uma coisa que se chama Minas. Então temos que criar uma acessibilidade ao interior da mina, temos que criar condições para que os turistas que possam ir ao interior da mina, possam, através do recurso às modernas tecnologias que hoje existem, possam apreender os sons da mina, visualizar o interior da mina e depois criar também aqui condições para que possa haver aqui um espaço onde o viajante ou o turista possa pernoitar, porque para que encha o olhar e os ouvidos daquilo que é efetivamente um Couto Mineiro em toda a sua essência. O almoço anual dos amigos das Minas da Borralha voltou a acontecer e este ano com um especial motivo de orgulho, uma vez que inauguraram a reconstruída pensão, lugar este que em tempos funcionou como refeitório e escritório. A festa prolongou-se pela tarde dentro, com boa música, boa disposição e muita dança.